Vamos lá então, pessoal, rapidinho aqui, conferir a medida dos discos. Tirei cada um deles aqui, coloquei na mesa para a gente dar uma olhada, das molas também. Vamos começar por esse aqui. Vamos lá, tô com o paquímetro aqui. Ó, 2,8. 2,8. 2,8. 2,9. Aqui parece que deu uma levantadinha. 2,8, pegar a área mínima sempre, né? 2,9, 2,8, 2,8, ah, tudo 2,8. Então vamos anotar esse aqui, 2,8. Vamos olhar esse aqui agora, 2,8, 2,8, 2,8. 2,8, 2,8, princípio é isso aí também, 2,8, 2,8, 2,8, 2,8. Vamos dar uma olhada nesse aqui agora, 2,8, 2,8. 2,8, 2,8, 2,8, 2,8, 2,8, 2,8 também, 2,8. Agora os que são um pouco mais largos, ó, 2,7. 2,89, 2,8, 2,8, 2,8, 2,8, 2,8, 2,9, 2,8, 2,8, 2,8, 2,8, 2,8. Deu 2,7 antes, né? Vamos ver onde a gente acha de novo. 2,8, 2,8, 2,8, 2,8, 2,8. Não sei como é que eu consegui fazer pontos. Opa! 2,7. Esse aqui tá um pouco mais gasto, 2,7. E o último aqui. Opa! 2,7 também. 2,7. 2, opa! 7. 2,8. 2,8. 2,7. 2,8. 2,8. 2,8, 1,8, esse aqui a gente já viu que deu 1,7 em vários lugares, né? 2,7. Então, segundo o manual lá, o mínimo é 2,6 ou 2,65. Vou colocar na tela aí. Então já estavam próximos do limite aqui, né? Para quem quiser saber as medidas aí, para saber se vai cabe de outra moto e tal, vamos pegar a medida interna aqui, ó. A medida interna. Deixa eu pegar certinho aqui, ó. 101. Tem que pegar retinho aqui, né? Deixa eu colocar bem na ponta. Aqui, ó. 101,2 a medida interna. 101,2,3. E a externa aqui, fora dos dentes. Deixa eu pegar reto aqui também. 124,1. Considerando os dentes. 135,5. Medida dos dentes.
13,5,4. Certo? 13,4. Para medir a profundidade dos dentes é só vocês subtraírem aqui, né? 17, 16,8 menos 11,5. Só fazer a conta aí que já vai dar essa medida aqui do dente, né? Aí são quantos dentes? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E as molas? As molas têm 19,7 por 42. 41 e pouquinho, deu uma pressionada aqui. 41,7. 9, por aí, 42. Né? Lembrando que pode ser uma mola maior, eu peguei uma maior, acho que ela era um pouquinho maior, assim, 46 da CB300. Então é isso, pessoal. Tava próximo do mínimo aqui, né? Os outros discos lá que eu comprei também estavam em cerca de 2,8, né? Então a diferença lá acho que deu 3 milímetros, 0,3 milímetros, né? No conjunto lá, 23 para 23,3. Então isso aí já influencia também. Então é isso aí. Tem que fazer os próximos testes ainda para saber se realmente vai resolver o problema de forma definitiva. Agora guardar esse kit aqui, embalar ele com papel plástico aqui, sei lá como é que é o nome disso aqui, papel filme, porque pode ser usado ainda, né, numa emergência aí, dá para usar ainda o kit, né, só guardar bem aí, não guardar junto, né, se vocês forem guardar, não deixar um em cima do outro, porque elas podem colar, então guardar individualmente, colocando um plástico aí para proteger, beleza? É isso aí, pessoal, qualquer dúvida coloquem nos comentários aí, se inscrevam, deixem seu like aí. E logo logo tenho novidades aí com os testes. Valeu!